Televisa presenta. Eres como el sol que hace brillar hasta la luna. Cuando estás feliz, como tu risa no hay ninguna. Carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita procurar a Cecília para fazer uma brincadeira tão cruel. Procurá-la seria dar muita importância a ela. Vou esperar que ela faça isso. Aí então, terá chegado o momento da minha vingança. Você ficou maluco? Vingança? Você vai se vingar da mulher que ama? Meu amor pela Cecília é definitivo. Mas essa mocinha atrevida precisa de um corretivo. E eu? Eu vou dar. Mais café fresquinho? Não queremos café, Silvestre. É melhor preparar um chá de camomila para os nervos. O que aconteceu? Luciano decidiu se vingar da Cecília. Não vai pedi-la em casamento. Ave Maria, quando tudo estava quase resolvido. Não podemos permitir que o Luciano ofenda ela dessa maneira. Isso resolvo eu. Aonde vai? Vou procurar a Cecília. Mas, Estefânia... Cecília disse que vai ser minha mamãe pra toda a vida. Que notícia mais super bacana. Parabéns, Dulce Maria. O seu pai já deu pra ela o anel de noivado? Ainda não. Mas eu vou pedir pra ele pra no sábado a gente ir comprar. Mas não conta nada pra Cecília. Tem que ser uma surpresa. Quando meu papai ficou noivo da minha mãe, ele fez uma serenata. Ai, que coisa romântica. Que ideia mais maneirona. Eu vou dizer pro meu papito pra ele fazer uma serenata pra Ceci. Yahai! Por que não quer que eu fale com o senhor Luciano se tudo está esclarecido? Até a Dulce Maria já... Escuta, Cecília. Aconteceu uma coisa inesperada. Luciano vai aprontar com você. Aprontar como? Quando o meu primo soube que você tinha voltado comigo, ficou doido de felicidade. Parecia uma criança. Ai, que emoção, me dá uma felicidade. Mas ele também disse que ia se vingar de você. Quer se vingar de mim? Mas por quê? Cecília, tenha um pouquinho de paciência. Como pode dizer isso? Você acabou de dizer que o senhor Luciano vai se vingar de mim. Escuta, Cecília, é só uma brincadeira que você... Mas por que se vingar? O que eu fiz pra ele? Recusou a proposta de casamento. A senhora sabe perfeitamente bem por que fiz isso. Para não se intrometer entre ele e a Verônica. Isso já foi resolvido. A Verônica se apaixonou e vai se casar. Agora eu estou livre e já posso aceitar o convite dele.
Digo, desde que ele continue pensando em se casar comigo. Ele não pensa em outra coisa, mas está com o amor ferido e por isso quer se vingar. Me conte como. Meu Deus, por favor, qual vai ser a vingança? Diga, por favor. Ah, fica calma, fica tranquila. Exatamente por isso que eu estou aqui. A senhora dá voltas e mais voltas como um cachorro correndo atrás do rabo. Quê? Ai, desculpe. Eu não quis dizer isso, me desculpe, por favor. Eu sei. O negócio é que o Luciano vai esperar que você o procure. E o que isso quer dizer? Que quando estiverem frente a frente, falarão de coisas superficiais. Ele vai se fazer de bobo e não vai falar de casamento. Então, você vai fazer o jogo dele. Mas como? Conversando também com absoluta indiferença. Mas, dona Estefânia, não posso tratar o senhor Luciano com indiferença. Isso é engraçado. Qual é a graça? Vai casar com ele e continua chamando de senhor Luciano. Cecília, deixa de falar assim e chame-o pelo nome. Tá bom, por acaso o senhor Luciano... Perdão, o senhor Luciano... O Luciano. Que nome bonito ele tem, não é mesmo? Descobri que não posso viver sem o senhor. Aceito o pedido de casamento. Casamento? Quem falou disso? Eu não me lembro. Não me despreze, por favor. Case-se comigo. Entre. Assinou os contratos, Luciano? Já, Cristóvão. Está de bom humor, hein? É, eu estou. O que você acha de irmos jantar? Eu topo. Então vamos. Já falou com a Cecília? Já. E já dei as instruções. Isso é uma coisa que eu não preciso quando se trata de servir café. Obrigado. Que instruções deu a ela? Que faça charme. Faça charme? Mas, Estefânia, como pode sugerir tal coisa para uma moça como a Cecília, incapaz de fazer isso? Padre, eu me lembro dos meus anos de mocidade. E fazer charme era tão natural entre as mulheres, como o perfume de uma rosa. Mas também existem perfumes nocivos. Não nas rosas. Sabe perfeitamente o que o Luciano pretende. Se fazer de indiferente para deixá-la ansiosa. Porque o Dom Juan não se conforma com uma recusa. Quer se vingar de uma inocente. Nós mulheres somos unidas. E eu já a instruí. De que maneira? Para ela não esperar a nova declaração do Luciano como se estivesse de joelhos. E que a indiferença, ela responda com indiferença. Resumindo, que ela se faça de boba. Mas que boa estratégia. Agora que já explicou, eu aprovo a sua atitude. Luciano, em matéria de mulheres, sempre foi um pouquinho metido. Quando Luciano perceber que o plano dele de vingança fracassou, vai reagir como um maluco? Vai chegar em casa quebrando tudo. Parece que eu estou vendo como essa boba cabeça dura pode fazer isso comigo. Vou casar com a Cecília. Que coisa boa, meus parabéns. O estado ideal para um homem ser casado. Olha só quem diz. Não estou sozinho porque quero. Acontece que depois do meu divórcio, não tenho tido a sorte que as mulheres que me interessam se apaixonem por mim. Espero que logo você encontre a sua metade da laranja. Mas me conta, a Cecília e você já marcaram a data também? Ainda não. Antes dela fazer essa inesperada viagem à Serra Verde, eu a pedi em casamento.
Agora que ela voltou... Agora que ela voltou o quê? Estou esperando que ela me peça o mesmo. Não te entendo, Luciano. Eu sei o que eu faço. Como vai, Regino? Tudo bem, doutor? Como vai? Obrigado. Ai, o que que o Noel está pensando? Ele não me ligou nem nada. Eu já estou preocupada. Bom dia. Ai, Noel! Meu amor! Que bom que chegou, Noel. Com esperança. Como foi de viagem? Digamos que bem. Mas talvez tenha que voltar no mês que vem. Vem. Se não me engano, quando viajei, ficaram muitas coisas no ar. A Verônica, a Cecília. Mas graças à sua esposa, todas as coisas já se ajeitaram. Que bom, me conta, me conta. Pois você vai ter que me dar dinheiro para um vestido, uma peruca e os sapatos novos. E por que tanto gasto? Pensa que eu não vou caprichar quando tem um casamento na família? Vai ter um casamento? Vai. Luciano e Cecília. É claro. Ah, que maravilha! Eu queria saber uma coisa, Pascoal. O que quer saber, bonitinha? Do casamento do meu papai com a Cecília. O quê? Bom, você já sabe que eles vão casar. Graças a Deus. Isso foi uma bela notícia para todo mundo. Por isso eu pergunto. O quê? Cecília vai botar um vestido branco? Bom, a maioria das noivas casam de vestido branco. Por quê? Porque se ela casar de branco, vai parecer mais mamãe. Como vai, senhor? Muito bem, Cecília. Que bom ver você. Sente-se. Eu não quero incomodar. Não, absolutamente. Estava trabalhando, mas a gente sempre tem 5 minutos para dedicar aos bons amigos. Soube que você foi à Serra Verde? Sim, senhor. E estava bom lá? Muito bom. Claro. A vida nesses lugares é excessivamente monótona para o meu gosto. Mas nem todas as pessoas gostam das mesmas coisas. Essa é uma verdade. Bom, eu vim aqui por 2 motivos. Um deles, para ver a Verônica. Verônica não trabalha mais aqui. Me tomaram a sua amiga. Vai casar. É, já me disseram isso. É uma grande amiga. Tomara que seja muito feliz. Mas quero que o senhor conheça o segundo motivo que me trouxe aqui. Ah, o segundo motivo. E qual é? Quero pedir uma coisa. Me pedir? O quê? Permissão para ir buscar a Dulcimaria e sair com ela. Tem algum inconveniente? Foi isso? Foi isso que veio me pedir? Sim, senhor. Mãezinha! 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 Que linda que é a Cecília! Vai ficar com o vestido de noiva. Vai ser branco, como o seu vestido. É, minha carinha de anjo. Mãezinha, eu quero pedir um grande favor. Que favor, minha florzinha? Um que vai me deixar tão, mas tão feliz. Eu gostaria muito que no dia que o tio Gabriel casasse a Cecília com o papai, você ficasse comigo na igreja. Meu amor. Jura isso pra mim? Diz que sim, diz que sim. Diz que sim. Diz que sim. Não vejo nenhum inconveniente em você sair com a Dulcimaria. Sei que vai estar em boas mãos.
Muitíssimo obrigada. Temos tantas coisas para conversar, ela e eu. Que coisas, por exemplo? Sobre as provas dela, que foram ótimas. Quero que ela me conte tintim por tintim. Eu vou buscá-la. Cecília? Sim? Não tem nada para me dizer? Porque quando você foi à Serra Verde, foi fugida. Está muito enganado, porque eu iria fugir. Fui à Serra Verde porque lá tenho muitas amigas e queria visitá-las. É só isso. Não foi por nenhum outro motivo? Não, senhor. Que outros motivos eu teria? Não me responda com outra pergunta. Talvez existisse outra razão mais importante. Nenhuma, senhor. Tenho que ir buscar a Dulce Maria, com licença. Mas que mulher impertinente! Você já esteve com o senhor Luciano? Já, reverenda. Fui ao escritório e ele me deixou sair com a Dulce Maria para dar um passeio, se a senhora permitir. Mas é claro, Cecília. Ele voltou a propor casamento para você? Não, Madre Superiora. Como não? Mas não vai faltar oportunidade. Eu posso, então, levar a menina? Sim, mas claro. Praticamente já terminaram as aulas de hoje. Eu vou pedir a irmã Fabiana para trazê-la. Me chamou, reverenda? É. Eu chamei, sim. Mas não achei que pudesse chegar aqui com tanta velocidade. Ah, bem mandada que eu sou. Ceci. Vim buscar você para passear. Nós vamos sair para tomar sorvete. Bom, reverenda. A senhora deixa? Com muito prazer. Eu compartilho da sua alegria. Mas eu preferia que manifestasse isso com um pouco mais de prudência. É que eu fiquei louca de felicidade. E vai ter muitas oportunidades para ficar. Quer alguma coisa, irmã Fabiana? Um imensíssimo favor. Posso acompanhar a Cecília e a Dulce para protegê-las com minha experiência, assim como a ave que protege seus filhotes no ninho? Esse será um passeio que elas farão, certamente para tratar de assuntos particulares. Se ela quiser, pode ir. Para mim seria uma alegria muito grande. Ouviu? Ouviu? Bom, se as interessadas aceitam, não serei eu que vou ser contra. Obrigada. Muitíssimo obrigada. Mas sem o perigo. Qual, meu amor? Com a irmã Fabiana na sorveteria, ela vai comer o sorvete de todas. É você. Que bom que, no fim, tudo deu certo. Principalmente pela Dulce Maria. É, meu amor. Apesar que um coração agora deve estar em carne viva. Coração da Verônica. Pobre Verônica. Quer ser valente e forte, mas... eu sei que é um sacrifício. Mas você disse que o Franco é uma excelente pessoa. É. Mas ela não o ama. Na próxima semana seria o mais novo esposo de uma mulher maravilhosa. Obrigada pelo elogio. Gostaria que o Luciano e toda a família fossem nosso casamento. Eu já disse que isso vai ser difícil. Ele deve estar com os preparativos do seu próprio casamento. Exatamente como nós dois. E todas as pessoas que se casam. Isso te deixa triste? Um pouco. Vou deixar meu país, meu trabalho. O senhor Luciano sempre foi muito legal comigo. Tudo bem, mas... trocou um chefe por um marido. Saiu ganhando, né? É, saí ganhando.
O Luciano sabe que a Verônica se sacrificou pela Cecília? Nem ele sabe, nem a Cecília. Os apaixonados ficam cegos para tudo o que não sejam eles mesmos. Eu não estou cego, meu amor. Porque eu volto, olho você, está mais linda que nunca. Me dá um beijo. Um vinho só? Dois, três. Ah, é minha promessa. Toma, Fabiana. Fica com o meu sorvete. E quando você vai casar com o meu papito? Eu não sei. Como você não sabe? Pois é, eu não sei. Então eu vou dizer, quando um senhor casa com uma senhora... Com uma senhora não, com uma senhorita. Tá bom, com uma senhorita. Quem é que decide o dia? Quem escolhe a data? Escolher essas datas sempre fica por conta das noivas, porque armar casamentos é assunto de mulheres. Eu também queria armar o casamento do meu papai. Principalmente uma coisa. Que coisa? Eu queria escolher a sua roupa. Como a minha roupa? Mais ainda a sua roupa íntima. Anjos e querubins. Eu quero que você bote uma bem bonita, com muitos enfeites, florzinhas e apliques. Como os que vêm nas minhas bonecas. Você vai ficar uma princesa. Ai, Jesus, me acuda. Eu não sei porquê, mas é assim que tem que ser. E tá na moda. Isso mesmo. Está na moda. Ai, também eu tô pensando no seu vestido branco. Porque você vai casar de branco, não é isso? Ah, é o meu maior sonho. Eu não chamaria de sonho, eu chamaria de realidade. Um vestido todo branco, como de açúcar. Vai ficar uma doçura. Oi. Cadê a Estefânia? Na casa dela, com o marido. Ah, a volta do filho pródigo. Já era a hora, não? Parece que você não chegou de muito bom humor. E como vou estar de bom humor? Eu não quero café. Quando eu quiser café, eu mesmo grito por ele. Mas ninguém disse nada. Me diz o que aconteceu. Todos estão contra mim. E eu me defendendo sozinho contra a multidão. Desamparado, no meio da selva. E das feras que me espreitam nas sombras. Até que eu me canse. Quanta bobagem. O que te deixou desse jeito? Ah, resolveu fazer uma visita. Já sei que o seu Noel querido voltou. Que alegria tão grande. Que felizes estamos nesta família. Mas por que tantos raios e trovões? Todos nós fazemos a mesma pergunta, senhora. Estava tentando descobrir. Cecília foi ao escritório. Queria autorização para levar a Dulce para passear. Eu disse, tá bom. E agora estão juntas. É esse o motivo do seu mau humor? O motivo do meu mau humor é a Cecília.